Good evening. Having some difficulty seeing you over here, but good evening. Carl, there you are, there behind the light. Did Gunga make the? Is Gunga here for this event tonight? Okay. And those who are on the Cape Verdean Advisory Committee at the museum, perhaps you could just put up your hand. It's very good to see you, Ron, Jean, Trish, Carl. And Dan, where's Danny? Great, Danny, great to see you. So I just want to speak for just a moment before we introduce Dr. Pereira, and we welcome you to the United States and also to New Bedford. Today was a rather emotional day for me and for many people because I announced that I was going to be stepping down as president and CEO of the Whaling Museum. And I'll be moving on in about 8 or 9 weeks to go to Nantucket, where there's an historical society, and I'll be assuming a position there. I wanted to come along tonight particularly to speak, well, particularly to the advisory committees, and I'm afraid everybody else who's here for the talk is just going to have to listen to this for a few minutes. Over the course of the past 9 years, one of the most memorable elements of the work that we've done here has been working with the advisory committee. I look at the exhibit that we launched with Jim Lopes in 2011, and then culminating when Jean first, when we went over to Cape Verde, and then a year later when Tricia, we went over and we opened up an exhibit in San Vicente. But more importantly than the physical product, which we're very proud of, I just love the exhibit upstairs. I love all the programs that we do with so many of the organizations, both in New Bedford and also through the consulate, and bringing international speakers to the city, which is very important. But more than the product and more than the programs, it's the people. And I can tell you that my deep sense of sorrow as I think about moving on over the next 8 weeks will be missing the great camaraderie and conviviality and the fun and the challenges and everything else that goes with it that we've had over the past 9 years. It's been an absolute joy to work with members in the Cape Verdean community as we try to listen to the particularly unique story and terrifically inspiring story of the Cape Verdean diaspora. And then as we try to bring that story into the museum in a meaningful manner, not just in a flippant manner, not just in a once-off slapdash way, but something that is here and built into the DNA of what the Whaling Museum is all about. Because the Cape Verdean story is indeed the whaling story. And so as I think about my departure here, I think of some of the closest friendships that I've made over time. And I'd like to continue these. It's very close. And I can tell you, I was looking at a painting, just mentioned this to Carl earlier. I was in a home in Nantucket, and I saw a painting on the wall, and it was a bunch of cranberry pickers. And I said, you know who they are in that painting? They're a bunch of Cape Verdeans that are in that painting. And I said, we've got to tell that story. So I hope that there's a bridge as a result of whoever my successor is, and that person, I don't know who it will be, but I know the person is going to be terrific, and I know the person is going to continue with the set of values and principles that have been set forth. There's going to be no rolling back in this story. It's not allowed. We're going to continue this, and it's got to be seamless, and we've got to push it forward. But perhaps there's an opportunity to extend that story so the story can also go over there and we can work together, whether it's, as Carl and I were talking earlier about Frederick Douglass going from New Bedford to Nantucket, which will be inspiring, or whether it's looking at the really interesting story of the Cape Verdean diaspora. So I wanted to say
this to you now, and again, I apologize for those who don't know me and just coming to the museum for the first time. You're welcome. I think we're going to have a terrific lecture here on this fascinating topic of Brazil and sovereignty, etc. But I want to, only because I won't be here at the event tomorrow night, I apologize. The Whaling Museum is very, very proud to sponsor the Cape Verdean Scholarship program, which I think is one of the purest and most genuine events that take place in this museum over the course of the year. It's a pure act of altruism and philanthropy with money going to the students, so I applaud everybody who's associated with that. I apologize I won't be at that because I'll be on a plane to Ireland. But I wanted to take this moment, and I'm so delighted to see you guys and to speak in person and to say I'll miss you. I'll miss you a great deal, and let's continue the story. So with that as a preamble, it's my great pleasure to introduce Dr. Eduardo Pereira. We welcome you here from the Institute of Cape Verde. I'm familiar with the university. As a matter of fact, Jean and I put a traveling exhibit up there, and we had great fun doing that about 3 years ago now. And we met the chancellor of the university, Chancellor Nascimento, I believe her name was, and a very nice lady. And we committed ourselves to making sure that we could continue this cultural exchange. So tonight, as you go about your presentation, we have that in mind. So I'll apologize to you that I can't stay for your lecture because of this announcement. I've got some administrative chores that I have to get through to now. But we look forward to listening to this. And Dr. Pereira, welcome to the New Bedford Whaling Museum. Do you have a speaker? Yeah. Great. Tonight I will make my presentation search for West Africa history. I will do my presentation in Portuguese, but I can, answer any question in English. I feel more comfortable to do that in Portuguese. Okay. Napoleon, my colleague, will translate my speech. Napoleon is here. Okay. Napoleon. Yeah, this is one. Nós entendemos a história da África Ocidental, West Africa History, mas do ponto de vista de uma interpretação de que a sociedade colonizadora americana criou Libéria. Muitos historiadores têm argumentado... Go slowly. One sentence at a time. Yeah. I apologize, I'm not the official translator that was supposed to be here. Somebody else was supposed to be attending. They otherwise were engaged in a different... They had another engagement. And I'll do my best to keep everybody. Many historians research about West Africa history show that Liberia is only American society colonization project. Eu vou apresentar e analisar como a criação da Liberia é um projeto que foi criado pelo consulado, pelo primeiro consulado dos Estados Unidos, na Vila da Praia. Então, I will be presenting that the history of Liberia was influenced by the consulate of the United States in Cape Verde. This is the first U.S. consulate building in Praia between 1827. Is near the church. This building is around
1796, the construction is the first U.S. consul building in Villa da Praia, Santiago Island, Cape Verde. O consulado teve papel fundamental por duas razões. Primeiro, o combate ao tráfico de escravos. The consulate had a major role in a few activities. First, the combat against slave trade. E segundo, e principalmente, a criação da colônia americana, ou seja, o que nós conhecemos hoje por Liberia. Secondly, in principle, and most importantly, the creation of the overseas, the nation of Liberia. Esse documento atesta justamente toda a luta de Samuel Rogers Jr. Com relação ao tráfico, contra o tráfico de escravos. This document is attest to all the struggles that Samuel Rogers Jr. had against the trafficking of slaves. Ele foi preso por João da Mata Chapuzé, governador de Cabo Verde entre 1823 e 1826. He was imprisoned by João da Mata Chapuzé. João da Mata, the governor of Cape Verde, 1823 and 1826. Ladies and gentlemen, is anybody having any issues understanding him in English? Do you all seem to understand? Okay, I think. Okay, yeah. É o túmulo de Samuel Rogers Jr. em Stoughton, tanto onde ele morreu na Ilha de Santiago, em 26 de outubro de 1827. This is the gravesite of Samuel Rogers Jr. in Stoughton, Massachusetts, where he passed away in 1826? Yeah, 27. 27. Yeah. Portanto, é uma homenagem que a cidade de Stoughton fez, portanto, para Samuel Rogers Jr. Ele nasceu em Easton e depois viveu em Stoughton. This is a homage to Samuel Rogers Jr. He was born in Easton and passed away in Stoughton. Yeah. Also lived there. Portanto, o corpo foi trazido de Cabo Verde em 1827 e foi enterrado em Stoughton. The body was transferred from Cape Verde in 1827 and he was buried in Stoughton, Massachusetts. Do meu lado esquerdo, nós temos Manuel Antônio Martins, vice-cônsul dos Estados Unidos na Praia, em 1800. To his left is Antonio Martins, the Vice Consul of the United States in the city of Praia, in Cape Verde. E de outro lado, nós temos outra fotografia que se aproxima ao de Samuel Rogers Jr. Nós não temos quadro, uma representação oficial de Samuel Rogers Jr., mas pela descrição física dele, equipara-se, portanto, a figura à minha direita. To the right is an approximate image of Samuel Rogers Jr. This is not the actual photo of Samuel Rogers Jr. This is just an approximate, according to the description of what he looked like at the time. Vocês podem testar isso, uma das inscrições de Manuel Antônio Martins de entrada e saída de navios em Cabo Verde no ano de 1820. In 1920, these are description of people coming into and out of the country by Manuel Antônio Martins. Manuel Antônio Martins. The governor of Cape. A entrada dos navios, a data, o nome dos navios e tanto o local de onde era proveniente
e local de destino. That's the entry registry, the name of the ship, the location of the final destination port. A partir de 1818, com a chegada de Simon Rogers Jr. à Vila da Praia, 4 de dezembro de 1818. After the arrival of Samuel Rogers Jr. in the city of Praia in 1812. Todas as entradas dos navios passam a ser registradas. Por quê? Porque se criou o consulado na Vila da Praia. All of the ships that came into the country were required to register due to the registry, the creation of the United States Consulate in Praia. Por Cabo Verde passavam todas as embarcações com destino às Américas. Through Cape Verde, all of the ships passed through Cape Verde that were destined to, for the United States. Para Havana, República Dominicana, Baltimore, Boston, Nantucket, New Bedford e toda essa costa da Nova Inglaterra. All of the coast of New England, the ships that were destined for the coast of New England, and also including Dominican Republic, Cuba, and the East Coast cities, aforementioned, like New Bedford. E seria mais fácil combater o tráfico de escravos fundando consulado dos Estados Unidos em Cabo Verde? It would be much easier to combat the slave trade by creating a consulate, you know, an American consulate in Cape Verde. Porque era ponto de apoio para todas as embarcações que vinham para as Américas e iam para a costa ocidental de África. Because it was a point of support for all of the trips, the voyages that would originated in that region with the destination to the United States. E para essa costa foram destinados dois navios de guerra americano. Primeiro, Siena, segundo foi destinado também o próprio Constitution para fazer para ajudar na prisão das embarcações suspeitas do tráfico ilícito de escravos. Two ships, the Constitution and the Siena, were stationed in Cape Verde to support the combat of slave trade in the region of West Africa. Eu tenho cerca de 6 listas de prisioneiros que foram encaminhadas para Boston e New York, porque todos os que fossem pegos pelo ilícito e acusados pelo ilícito tráfico de escravos eram encaminhados para ser julgados aqui nos Estados Unidos. I have about 6 lists, passenger lists of slaves that were destined to come to the United States because this is where all the trials took place. Samuel Rogers Jr. tinha profundo conhecimento da Constituição norte-americana. Samuel Rogers Jr. had a profound understanding of the United States Constitution. Ele cita que todos os homens nascem iguais. He cited that all men were born equal. E com pressuposto no próprio livro Os Direitos do Homem de Thomas Paine. With based on the Thomas Paine's books. Muitos têm perguntado, mas a imigração cabo-verdiana será que é de 1860? Many ask if the Cape Verdean immigration began in 1860s. Ou de 1830. Or 1930. Esse documento é a prisão do navio Anne of Boston, de 1830. This is a document from the ship. Prisão do navio, da tripulação do navio. Oh, okay, this is a crew list. Yes, this is a crew list from 1830. Sendo comandante Luther Fuller. The commander is Luther Fuller. Ele tentou embarcar
ilicitamente 3 passageiros para Boston. He tried to stow away 3 passengers illegally on the ship. Yeah, to Boston. Vou só apresentar um pequeno trecho da acusação que lhe foi imputada. Listen, havendo muito tempo que o procedimento de algumas embarcações estrangeiras, particularmente baleias norte-americanas, abusaram da hospitalidade que têm encontrado nesta ilha, Boa Vista Island, is American Island in Cape Verde, se tem tornado escandalosa pela contínua deserção de gente que a bordo delas tem fugido, chegando até levar alguns soldados e há pouco tempo um escravo de um dos proprietários desta ilha. He referred to Boa Vista Island. This document is September 15, 18, 3rd. E atesta, de fato, que a imigração havia 2 décadas que cabo-verdianos fugiam da opressão colonial portuguesa em Cabo Verde. Que havia 2 décadas que os cabo-verdianos fugiam para os Estados Unidos a bordo de navios americanos. Yeah, Cape Verdeans were escaping Cape Verde to come to the United States for 2 decades. This is a test, this is a reference that attests to that. E esse documento atesta que, de fato, e os soldados fugiam sem passaporte, sem autorização das autoridades portuguesas em Cabo Verde. The soldiers were escaping without authorization from Cape Verde to the United States. Ainda continua o mesmo documento, acusação a Luther Fuller de ter embarcado Luiz António e demais colegas sem a permissão e o conhecimento das autoridades locais. In addition, Luiz António was also allowed to come onto a ship without authorization to the United States. Luther Fuller, enquanto comandante, havia lhes prometido que na manhã seguinte havia de partir para os Estados Unidos, ou seja, que não precisariam de passaporte e nem de autorização das autoridades coloniais portuguesas para sair de Cabo Verde. Yes, and they would authorizations to leave Cape Verde to come to the United States was not a requirement required from Luther Fuller. Em 1832, durante a fome de 1831 a 1833, a coroa portuguesa não assistiu com mantimentos durante a grande fome. E, de fato, Manuel António Martins, isso é uma descrição de William Merrill, que substituiu Samuel Rogers Jr. enquanto cônsul. Ele, na sua carta ao secretário de Estado dos Estados Unidos, de 18 de julho de 1834, atesta wonderful change in politics at this place. E, de fato, essa mudança de política, de politics change, foi devido à nomeação de Manuel António Martins enquanto prefeito de Cabo Verde. De mayor, né? Of Cape Verde. E em 1832. E quando ele toma posse, ele, portanto, festeja a filantropia americana que salvou cerca de 40 mil calvarianos da morte. Quer dizer que nós, enquanto povo, enquanto nação, o povo calvariano deve muito à filantropia americana de 1832, que salvou quase 40 mil calvarianos da morte. E essa celebração aconteceu com tiros, 21 tiros, 21 guns, portanto, dados para festejar a filantropia americana.
E essa descrição, quem foi Manuel António Martins e todas, portanto, essas transformações, foi pela primeira vez festejada em Cabo Verde por um vice-cônsul dos Estados Unidos e que tinha todas as relações com vários traficantes. John Merver, from Old Saybrook, Connecticut, John Brown, and Jenkins is from New Bedford, Blackmer is from New Bedford, and many others. Ships, you know. And Manuel António Martins tinha o controle sobre todas essas embarcações, e um alto respeito por parte do governo americano. Um homem de confiança e que deu posse a Simon Rogers Jr. enquanto cônsul em Cabo Verde. Ok. This is the main document. It's by 1821. Simon Rogers Jr. proposed to John Quincy Adams to create the new America in U.S. West Africa. Simon Rogers Jr. proposed 2 points that is important for us. First, to establish the first colony of free people in West Africa. Second, to create this colony with a free people with own government. Tratava-se então de uma sociedade com o seu próprio governo constituída por homens livres na costa ocidental africana. Tratava-se de uma sociedade de homens livres com seu próprio governo na costa ocidental de África. He had a relationship with his own government in the West African coast. To create the new America in West Africa with the own government and the free people. And esse projeto foi de autoria de Samuel Rogers Jr. This project was by authority of Samuel Rogers Jr. E esse documento é de 1821. This document is from 1821. E esse outro documento atesta que a jurisdição da criação da Libéria pertencia ao consulado na Vila da Praia. This document also attests that the jurisdiction of the creation of Liberia also was under the jurisdiction of the United States consulate in Praia. Eu selecionei a parte mais interessante para analisar com vocês hoje nessa apresentação. I selected the most interesting parts to discuss with you in this presentation. Jerry Ashmore, enquanto primeiro governador da Libéria. Jehudi Ashmore, during his time as the first governor of Liberia. Quando questionado por Samuel Rogers Jr. When asked by Samuel Rogers Jr. Ele responde que a jurisdição, o povo americano tinha decidido proteger a Libéria. Então a Libéria não estaria mais sob a jurisdição do consulado na Praia. That Liberia was no longer under the jurisdiction of the consulate in Praia. E esse documento comprova que a Libéria foi criada sob a jurisdição do consulado criado
em Cabo Verde, ou seja, na Vila da Praia. This document proves that the creation of Liberia was under the jurisdiction of the consulate of Cape Verde and Praia. É um documento de, portanto, 25 de setembro de 1827. It's a document from the September 25, 1827. Jehudi Ashman envia Sammy Hodges Jr. That Jehudi Ashman sent to Sammy Hodges Jr. É, portanto, que atesta o novo caráter dado, portanto, à colônia da Liberia. This attests to the new character given to Liberia. A nomeação de Samuel Rogers Jr. Logo que foi nomeado, ele enfrentou uma primeira dificuldade. As soon as he was nominated, he confronted a new difficulty. Portugal, a coroa portuguesa, não queria reconhecê-lo enquanto cônsul. The Portuguese crown did not wish to recognize him as a consul. And John Quincy Adams adotou uma outra estratégia. John Quincy Adams adopted a different strategy. Mesmo que não fosse reconhecido enquanto cônsul oficialmente, passaria a viver em Cabo Verde. He would live in Cape Verde. Por forma a ajudar no combate no combate ao tráfico de escravos. So that he would assist in the combat against slavery. E o consulado dos Estados Unidos no Rio de Janeiro, the American consulate in Rio de Janeiro, Brazil, descrevia todos os entraves impostos à nomeação de Sammy Rogers Jr. Described all the barreiras, difficulties, barriers. Yeah. Impostos. Primeiro, placed on Samuel Hodges Jr. Portugal negociou a nomeação. Portugal negotiated the nomination de Samuel Hodges Jr. em troca of Samuel Hodges Jr. in exchange. Yeah. Em troca de não reconhecimento do Brasil enquanto for not recognizing Brazil. Enquanto país independente. As an independent nation. E nós temos toda essa documentação que em troca de correspondência entre o consul. We have all these documents of exchange of correspondence between o consul dos Estados Unidos no Rio de Janeiro. The American consul in Rio de Janeiro. E Sammy Rogers Jr. em Cabo Verde. And Sammy Rogers Jr. in Cape Verde. Toda essa documentação que atesta de fato. Esse estado de agitação na Argentina, Colômbia e no Rio de Janeiro, no Brasil, the state of e agitação política, political movement, yeah, political agitations in, vai afetar também a costa ocidental africana e Cabo Verde. Would also affect the west coast of Africa and Cape Verde. George Wallace Rogers, o irmão de Samuel Rogers Jr. George Wallace Hodges, the brother of Samuel Hodges Jr. diz que a tarde, is like a soldado escocês. Said that the Scottish soldiers. Yeah, Irish. Irish soldiers. They said. Never, tanto, nunca mais o governador e viva a Constituição. Viva a Constituição. Sit down to the governor and long live the Constitution. And never o governo nomeado de Lisboa. É um ambiente de permanente luta, de lutas, né? It's an environment of permanent struggles. De uma elite. Of an elite in Cape Verde, liderado por Manuel António Martins, led by Manuel António Martins Martins, que queria aproveitar a declaração da Constituição Portuguesa, that wanted to the Portuguese Constitution, take advantage of the Portuguese Constitution,
1822 of 1822 para também requerer a independência de Cabo Verde em conjunto com o do Brasil. To also obtain the independence of Cape Verde in conjunction with Brazil. Tanto esse outro documento de, portanto, 11 de abril de 1821. This document of April 11th, 1821. Continua a relatar o impacto da declaração da Constituição Portuguesa. Also continues to state the impact of the Portuguese Constitution. Em Cabo Verde. In Cape Verde. E como era visto pelas autoridades norte-americanas. As it was seen by the American authorities. Toda essa documentação que eu estou a demonstrar atesta o impacto dessa declaração em Cabo Verde. All these documents attest to the impact of this declaration in Cape Verde. E uma das críticas formuladas por Samuel Rogers Jr. One of the criticisms formulated by Samuel Rogers Jr. era contra a monarquia na Espanha. Was against the Spanish monarchy. Portugal. Portugal. França. E principalmente a Inglaterra. France and principally the United Kingdom. O sonho de Samuel Rogers Jr. é que a América se tornasse um só. The dream of Samuel Rogers Jr. was that the United States became one nation. E aconselhou John Quincy Adams a reconhecer imediatamente a independência de Argentina, Colômbia e Brasil. And he advised John Quincy Adams to immediately recognize the independence of Colombia, Argentina, and Brazil. And Brazil. Como estratégia de combate ao tráfico de escravos. As a strategy against against the combat of slave trade. E toda essa documentação constitui de críticas que ele fez, portanto, à monarquia europeia. And all of these documents estratégia. E constitui críticas à monarquia europeia. All these documents constitutes the criticism against the European monarchies. A Revolta dos Engenhos de 1822 é descrito por Samuel Rogers Jr., em que ele diz que 500 soldados foram enviados de Lisboa para Cabo Verde para combater os revoltados em engenhos. States that 500 soldiers were sent from Lisbon to Cape Verde to combat the revolt in the Engenhos in Santa Catarina and Cape Verde. E segundo Samuel Rogers Jr., essa revolta se deveu à opressão das autoridades portuguesas contra os habitantes de Cabo Verde. And according to Samuel Rogers Jr., this revolt was against the oppression by the slave masters in Cape Verde. Yes. E muito bem descrito por essa documentação em que na sua agenda pessoal ele demonstra o impacto então da revolta dos engenhos sobre a própria administração e o governo colonial. And via these personal documents he demonstrates the revolts and the impacts of the revolts in engenhos. Não só a revolta dos engenhos, mas também nenhum soldado cabo-verdiano era permitido ter armas fora das suas incumbências, porque do contrário podia resultar numa grande revolução em toda a ilha. E realmente para se compreender, até ainda hoje, esse receio é presente na sociedade cabo-verdiana, na luta entre Mindelo e Praia. Mindelo foi criado para abrigar uma civilização ocidental.
This reflects on the relationship between Mindelo and the city of Praia, because Mindelo was created to combat. Não, para brigar. Yeah, to combat. Yeah. No, to create the new civilization. To create a new civilization. Okay, okay, very good. Sorry. Mas uma das perguntas que professor na França me fez em 2015. One of the questions that was asked in 2015 by a professor in France. Por que pesquisar sobre Cabo Verde? Será que Cabo Verde foi importante assim? Why research about Cape Verde? Could it be that is it that Cape Verde is important? Is that important? E essa passagem que Simon Rogers Jr. cita, que as ideias da Revolução Francesa também estavam em Cabo Verde. This passage cites that the French the ideals of the French Revolution were also part of the Cape. Era comum então as embarcações que passavam por Cabo Verde oferecerem aos habitantes livros sobre a Revolução Francesa. No, can you read that? Yeah, the books what relative is it, what is to the I'm French sorry, Revolution. Could you read that whole? Yeah. It's hard to read it. No, it's enough. It's enough. Just to. Então, esses livros foram doados para Sam Rogers Jr. e retratavam, eram sobre temáticas sobre a Revolução Francesa. It's about the French Revolution. E as ideias da Revolução Francesa também estavam em Cabo Verde e eram conhecidas pela população. The ideals of the French Revolution was also in Cape Verde and was recognized by the population. O centro desse reconhecimento foi a filantropia que várias igrejas e o povo americano praticou com relação a Cabo Verde em 1832. This is 1832. The center of these ideals were being practiced within the churches in Cape Verde. Manuel António Martins critica, ele, português, critica a coroa portuguesa, dizendo que a coroa portuguesa, Portugal, era responsável por todas as fomes e misérias em Cabo Verde. Manuel Antonio Martins, himself a Portuguese, criticized the Portuguese crown in saying that the Portuguese crown was itself responsible for all of the famines that were happening in Cape Verde. Segundo ele, povo, Estados Unidos, povo livre e farto, enquanto os cavarianos, povo escravo e mísero. According to him, the people of the United States were free and well-fed, and the people of Cape Verde were slaves and in a famine. Yeah. Oito navios. Eight ships. Em 1832. In 1832. Levaram cerca farinha, bolachas. Brought biscuits and yeah. Flour. Yeah. Beef. Para poder ajudar o povo calvariano na grande fome de 1831 a 1833. In order to help the people of Cape Verde overcome the famine. 1831-32. Esse documento também Manuel António Martins decide agradecer o governo dos Estados Unidos. In this document the governor Manuel António Martins also decided to thank the government of the United States. Gesto que a coroa portuguesa nunca retribuiu ao povo americano. A gesture in which the Portuguese crown never gave to the United States, the people of the United States. Foi celebrado como a esmola americana.
this gesture was celebrated as a support, American. As an American support. E realmente, segundo Manuel António Martins, a coroa portuguesa era, de certa forma, representada pelos caprichos dos tirânicos, ou seja, pelas vontades dos reis que deixaram o povo da Guiné e de Cabo Verde passando a fome de 1831 a 1833. According to António Martins, the people, the famine that happened was as a result of the doings of the crown, the Portuguese crown. Nunca as fomes em Cabo Verde foram associadas ao dilema político. The famines were never associated with political problems. Essa é a primeira crítica que Manuel António Martins, enquanto vice-cônsul dos Estados Unidos em Cabo Verde, faz a própria coroa portuguesa. This is the first criticism from Manuel António Martins, which was made against the Portuguese crown. Em que acusava os sucessivos governadores, in which he accused successive governors, de terem roubado do povo, of having robbed the people, e não assistido os mesmos durante a fome. In not helping during the famine. Yeah. E ele continua dizendo que ele tinha vergonha de se identificar enquanto português. Com que vergonha, confesso. He continued to state that he was ashamed of identifying himself as Portuguese. E atestando que mais se falava o inglês em Cabo Verde do que propriamente a língua portuguesa. And he also attested that English was more spoken in Cape Verde than Portuguese. E agradecendo o povo americano, and he thanked the American people, pelo grande gesto que salvou a vida de milhares de cabo-verdianos. For the great gesture of saving thousands of Cape Verdeans. E o ideário de Sammy Rogers Jr. era o reconhecimento imediato da Argentina, Brasil e Colômbia como estados independentes. The ideal of Sammy Rogers Jr. was to immediately recognize the independence, tornando-se uma só família, um só corpo. The independence of Brazil, Colombia, and Argentina. And turning the United States into one independent state. Como forma principal de combate ao tráfico de escravos. As a principal means of combating the slave trade. E segundo aspecto se refere aos impactos da declaração da Constituição Portuguesa entre o povo brasileiro. E esse impacto, justamente, vai refletir também em Cabo Verde. Quando o povo brasileiro é chamado a reconhecer a Constituição Portuguesa, vai forçar claramente a uma declaração de independência que perpassa o Atlântico até Cabo Verde, Guiné, principalmente afetado por essa declaração da Constituição Portuguesa no Brasil. E justamente a intenção era se formar, portanto, um império unindo o Brasil a Cabo Verde. Certo? E realmente, o consulado em Cabo Verde tinha essa jurisdição sobre a Libéria, e foi criada justamente não com o principal intuito de compra do sal, como nós tínhamos na Ilha do Maio e na Ilha do Boa Vista, mas principalmente por dois motivos. Primeiro, o combate ao tráfico de escravo. Segundo, a criação
de uma colônia dos Estados Unidos. The consulate of the United States consulate in Praia had jurisdiction over the West African region, and principally to combat the slave trade and also to sorry, the second one. Portanto, a criação de uma nova América. And to create a new New America in the West Africa. Então, dois objetivos fundamentais que procurei aqui analisar é de que forma o consulado em Cabo Verde tinha essa jurisdição e foi responsável por toda a criação do que nós conhecemos hoje como a Libéria. E o main objective of this research is to find out about the creation of Liberia and the relationship of Cape Verde with Cape Verde in the United States. E com isso, portanto, cabe ainda apresentar outro documento que reforça essa perspectiva de como o reconhecimento do Brasil fazia parte de umas principais estratégias do combate ao tráfico de escravos. Muito obrigado. Vou abrir para discussões. I would hear you, your question about my presentation. Thank you. I don't know if you want to, you have any question that we can discuss. I'm trying to follow the whole story. so first of all, my first question is, in the early 1800s, in 1830, Cape Verde was officially a colony of Portugal, correct? Yeah. Right? So this Mr. Hodges was appointed by the United States John Quincy Adams. Even though it was a colony of Portugal, they were able to establish a consulate in Cape Verde, even though it was still a colony of Portugal at the time. Yeah, but the, John Quincy Adams was, he know very well Portuguese culture, you know, and he create, want to create Liberia, or the first U.S. consulate in Cape Verde, to fight against the slave trade, you know. Samuel Rogers Jr. was his project to just to fight against the slave trade. And to create Liberia. And why Cape Verde? Because Cape Verde, by Cape Verde, to West Africa coast, we have the main ships, the slave ships in 1821, 1827, 1828. And is the strategic place to fight against slave trade. Mm-hmm. Mm-hmm. You know? So they really didn't, they really were not worried about the colonization. They were more concerned with the fostering of the slave trade, and that's why they established the consulate in Cape Verde. Because Cape Verde, you know, is more easy from the U.S. government to establish the first U.S. consulate in Cape Verde, because all the ships they stopped in Cape Verde to America, to Havana in Cuba, and Baltimore. It was like a gateway. Yeah. Thank you.
According to Samuel Rogers Jr., the Portugal government was in Cape Verde, the Cape Verde government, António Pozis, the first Cape Verde governor, they must to fight against the slave trade, because this governor, they support the slave trade in Cape Verde. António Pozis. The Portuguese government supported the slave trade? Yeah. Yeah. Yes. Eduardo. Essa pergunta é essa pergunta de que forma que Estados Unidos está combatendo aquele slave trade, de que forma? To recognize the independence of Brazil first. And second, obrigar Portugal a adotar, a reconhecer o tratado firmado com a Inglaterra sobre o tráfico de escravos. I just want to the question. You were looking for an answer. You were trying to find out in what form did the United States government combat the slave trade? Yeah, first is the diplomacy. Second is military. CNA and the Constitution was the two warships they stopped in Cape Verde. Yes, the United States actually sent warships, two warships. Two. Yeah, to intercede. Mr. Rogers was the war captain in a civil war here in USA. And he was appointed by Samuel Rogers Jr. to fight against slave trade. So are you telling me Liberia is if slavery were brought here through Cape Verde, the U.S. government would send professor. Of the nation of Liberia that he's offered us,
another students and my colleagues, they their proposal that Liberia was the only project by American colonization society. My research is to show us that Liberia was created by U.S. consulate in Praia, you know? And Cape Verde is, Simon Rogers Jr. is the man that was appointed by John Quincy Adams to do that, you know, in 1818, to fight against slave trade and to create Liberia. Liberia to create the new America in the West Africa. Look, I'm 4 years to collect many manuscripts, documents in Portugal, here in USA, and in Europe to prove that Liberia was a project by US consulate in Cape Verde. And I find this, all these manuscripts by my question about how the 1822 revolt in Engenhos is owned by revolt against the Portuguese government, or is with the U.S. government support in 1822. And is the revolt in Cape Verde, the 19th revolt in Cape Verde, is more than the simple revolt against Portuguese government, you know? Is because Manuel Antonio Martins was the vice consul, U.S. consul in Cape Verde, has many power to fight against the slave trade. They want to be the new governor in Cape Verde, you know? And this this proposal, they mean to show how Liberia is a part of this plan, you know, to be Cape Verde independent that from Portugal. Foram necessários 6 anos. De 1800, exato, by 1818 and 1827, is about 7-8 years, you know, 7 years to create the first Liberia government, you know, to Simon Rogers Jr. proposed John Quincy how to get the land, you know, against the English government. Portanto, como conseguir as terras, negociar as terras da Liberia, onde nós temos o território da Liberia, como conseguir essas terras, mais ainda, como pagar aos chefes locais. Então, toda essa proposta, que depois foi traduzida pela documentação e levada para o Senado americano, e a decisão de 1827, de 3 de março, e a proposta de Simon Rogers Jr. Portanto, ele propôs como planear, conseguir as terras, and the first Liberian government, this was a project by Simon Rogers Jr. too.
Napoleão, de microfone. Thank you. A couple of things. I'm struggling to remember when the United States banned the slave trade from Africa to the U.S. long before we banned slavery in the U.S. What year was that? Where the United States banned the forcible bringing of slaves from Africa to the U.S. And the two ships you mentioned, I think, were part of the Africa Squadron that the U.S. sent over there to make a show of ending slavery, although they never really did that much. They were merely a show, and they were compromised by Southern attitudes in the U.S. Congress. But I'm just curious when the U.S. banned the importation of slaves, because that would seem to give Hodges power to have the squadron intercept ships that he knew were carrying slaves if they could be discovered somehow. And the other thing I'm curious about is the capital of Liberia is Monrovia. And I'm assuming either the founding fathers of Liberia were great admirers of Monroe, or President Monroe had something to do with the founding of it. And also I'm just mindful that Paul Cuffey, a local hero, was a big supporter of the idea of repatriation to Liberia, and has a very strong local connection of that. But I'm just curious if anyone knows when. Google says 1807. 1807? Yeah. Perfect. That makes. I think that was the reason for the Africa Squadron, but they didn't really do anything. But thank you for those dates. It makes a lot more sense to me now. When John Quincy Point, Sam Rogers Jr., as the first U.S. consul in Cape Verde, to fight against the slave trade, against the Portuguese government, Antonio Puzich and João da Mata Chapuzet, they support the slave trade, and is a poor man, then two years is a rich man, you know? is a strange, you know, Simon Rogers Jr. Tell us that slave trade, Portugal never recognized the to abolish the slave trade. The five-armed sword that they sent there, was that to enforce the trade, or was that to show them that they have more power? What is that all about? Did they engage in any revolts or any fights? Was that any? The Sam Rogers Jr. plan is first, you know, declare. E se pergunta sobre em relação a aqueles 500 soldados que foi mandado para Cabo Verde. Exato. E quiser que era essa missão, quiser que vá fazer lá. Exato. First, Sam Rogers Jr. The plan or the Sam Rogers Jr. plan is first. To declare support the 1822 revolt in Cape Verde, but the 500 soldier was from Lisbon to fight against the people from Santiago Island, that is against the Portuguese government. Right. Yeah. All right, thank you. Yeah. Yeah. My question is first, you mentioned the crown, Portuguese
Yeah. Was it a king? Was it a king that was head of the Portuguese crown, and what was his name? It wasn't a government like we know government. Yeah. It was a crown, yeah, right? Yeah, yeah. Dom João VI. Okay. My next question is, if in fact that slaves were being brought into Cape Verde, where were they coming from? What part of West? What part of Africa were they coming from? They we have many documents. Is as Gore and the all West Africa coast. The documents did not to show us where the slave is from. You know, I just know Gore and another, you know, specific place in the on the West Africa. Now, Gore is a very small island. Yeah. There are not many Africans, yeah, except for the, yeah, ones that they bring out of the mainland, yeah, whether it be from parts of North Africa, or whether it be from the Morocco all the way down to Guinea-Bissau, yeah, and chronically Guinea down to Angola, to Gore. I lived on Gore for, yeah, 3 months. Yeah. So Gore is not a big place. It's, yeah, a small place. Yeah. So they brought slaves from see another place to Gore, yeah, from Gore to Cabo Verde. Many ships from Havana, Cuba, and from West Africa coast did not declare where they are from. Is you know, because is not a list trade, and they I can show you many manuscript that the ship is from Baltimore to West Africa coast, but they never inform us where the slave is from. Mm-hmm. You know? Mm-hmm. Yeah. The other question that I have, you say that at that time when those the archipelago of Cabo Verde was underneath Portuguese colonialism or the Empire of Portugal, yeah, they didn't have a government or an independent government in Cape Verde. They had people who were from Portugal, who were governors from Portugal, yeah, for Cape Verde. So they were African slaves. And you said, in Santiago, that the people were rebelling. Now, these people that were rebelling in Santiago against slavery, were these the Africans themselves that was on Santiago that was rebelling against the Portuguese slave at the time? Yeah, they rebelled against the Portuguese government because they want to be free, you know, the free Africans. Of, yeah, yeah, free of oppression, uh-huh, free of all the governments from Lisbon, you know. And Samaranch Union, all to show us how the people rebels against the Portuguese government. They want to be free, to be get his own government, you know, in Santiago Island, in Boa Vista Island, because in 1821, the São Nicolau Island and the Boa Vista Island is the first to declare we do not recognize the Portuguese government. We want to be free. Now, would you call that a revolution of sorts by Mr. Yeah. Hodges? And was there like fighting combat that, yeah, was going on at the, yeah, time against the crown with the help, yeah, of Mr. Hodges and the American government? Yeah, Manuel Antônio Martins was the chief of all this movement. You know, Manuel Antônio Martins is vice consul of USA. Mm-hmm. And Manuel Antônio Martins is a powership relationship between USA and Cape Verde people. So
So we could look upon this Antonio Manuel Matisse as a revolutionary? Yeah, sure. Okay. Okay. This, the first that criticized the Portuguese government and show us that the American people is a wonderful people, is a free people that save 4,000 Cape Verde from the 1831 by 1833 famine. I think the question that somebody else asked that creates maybe a dilemma for those of us who don't know is that while Antonio Martinez and Mr. Hodges Jr. was fighting in order to free Africans in Cape Verde, was that the same time that the United States was taking in more Africans as slaves? Manuel Antonio Martinez and Samuel Rogers Jr., they want to create the new America. Because Liberia was founded to create a free trade in West Africa with the Atlantic Sea and to the African country, you know, is the both side. Manuel Antonio Martins and Samuel Rogers Jr., they work together to create the new society, the new America on West Africa coast. Dr. Pereira, uma pergunta. Ali nessa apresentação, fala sobre Samuel Hodges e também sobre Antonio Martins, de uma maneira, bom, gosto de falar, eles eram revolucionários. Documentos que te mostram, Manuel Antonio Martins e Hodges, que quero falar, eles que tinham as ideias, mas ideia que é uma ideia principal, mas ao mesmo tempo, eles usam aquele poder que eles tinham na Cabo Verde para pôr dinheiro nesses bolsos. Barcos trabalhavam para Cabo Verde e se dava esse papel ilegal dos Estados Unidos para poder fazer comércio ilegal na costa ocidental de África. Às vezes, minha professor de história, para os alunos, sempre me faço para o job, porque é dos dois lados de cada pessoa, de cada história. Queria só podia falar um pouco sobre aquela e como que ela maybe podia afetar as ideias que se tinha. And I can say it in English so everyone can understand. Now, Samuel Hodges and Manuel Antonio Martins here was presented in a good light. And it was even called a revolutionary. But a lot of the documents that I've come across and the documents that are out there, you can see that Manuel Antonio Martins and Samuel Hodges worked together they became very wealthy men once he became the vice consul by giving illegal documents to other vessels from other countries, American documents, so that they could trade and lumber, tobacco, in the west coast of Africa. So I just wanted Dr. Pereira to touch on that a little bit. Just so, being a history teacher, I always tell my students, we need to look at both sides of every story. Although yes, and this even this idea of Liberia, there was a negative connotation to it. It's repatriation. They wanted to kick all African Americans out of here for a reason. They didn't want them here. So it's not sometimes the goodness of their heart. There's also some negative along. I just wanted Dr. Pereira to touch on that. Okay, Napoleon, can you translate, please? I will answer my colleague in Portuguese, maybe. Napoleon, can you translate? No, in Portuguese. Okay. Veja. Pro
professor George Brooks, ele argumenta, tem como linha de pesquisa a hipótese de que Manuel António Martins, Sam Rogers Jr., foram unicamente a hipótese de o professor George Brooks, já professor emérito de Indiana, que de fato, foi só de aquele ponto de vista ali de Manuel António Martins oportunista, Sam Rogers Jr. Mas o problema é que consulado, por ato de Congresso, não era custeado para o Congresso americano. Então, o cônsul que teria de pagar toda a sua manutenção, no caso, vendendo sal, na Ilha do Maio, principalmente, e na Ilha da Boa Vista, né, para poder sobreviver. É fácil interpretar Manuel António Martins enquanto oportunista, as interpretações que nós temos e professor George Brooks. Eu posso lhe ainda citar as outras interpretações ultrapassadas de António Cury Silva, certo? Do próprio António Carreira, que se limita às fontes manuscritas portuguesas, que por si só são limitantes. Veja, nunca encontrei nos arquivos europeus uma única referência crítica ao governo português. E essa visão crítica eu vim encontrar nos arquivos americanos. Nas cartas de Sam Rogers Jr., eu encontrei documentação portuguesa que nunca encontrei em Lisboa, que nunca encontrei em Cabo Verde. Para ver como esse apelo do Joseph Kizerbo, de um certo apelo às Américas de consultar novas fontes, e é fácil você, sem arrolar essas fontes, dizer, Sam Rogers Jr., Manuel António Martins foram oportunistas, venderam sal, tentaram aproveitar portanto, toda a conjuntura de assistência aos navios americanos que iam para a costa ocidental africana, quando o consulado não era mantido diretamente pelo governo americano. O cônsul teria que encontrar as vias de subsistência. E essas vias consistiam principalmente nos emolumentos que entravam no consulado. Nós temos cerca, eu encontrei, olha, tenho cerca de 800 reclamações de navios americanos entre 1818 e 1833 contra os itinerários portugueses em Cabo Verde, na Ilha do Maio, Ilha da Boa Vista, Ilha Santiago, São Nicolau, Santo Antão. Tenho também pilhas de documentação acerca da pirataria. Hoje temos filmes que se fazem aqui, retratando os piratas de Caraíba, e a pirataria foi muito mais aprofundada, certo? Na costa da África, em Cabo Verde. Logo na chegada de Sam Rogers Jr., 3 de dezembro de 1818, ele encontrou cerca de 7 navios que haviam sido assaltados por piratas, dentre os quais José Cotaro, from Havana, os piratas mais temíveis na costa ocidental africana. Muito mais do que em Havana, muito mais do que nas Caraíbas. Isso lhe posso assegurar. Então, veja, essa visão de que Manuel António Martins, Sam Rogers Jr. foram oportunistas, tanto não se coadula. Porque, veja, o consulado teria que se manter através de emolumentos, através de vendas de sal. E através de vendas que poderiam fazer aos mercadores, comerciantes, que iam para a costa ocidental da África. Então, essa visão, minha visão limitada aos arquivos europeus. No caso, aos arquivos portugueses, no Arquivo Histórico Ultramarino, em Lisboa. Nunca encontrei um manancial, a referência. Porque eu partia também do pressuposto de que essas revoltas, a conjuntura de 1821-22, se deviam simples descontentamento com relação à coroa portuguesa. Mas quando eu encontrei essa documentação, pude de fato entender
que você tinha uma perfeita influência americana, até na língua crioula. Nós falamos que a língua, o crioulo da Brava, do Fogo e de Santiago, ah, não, é crioulo mais africano, influências africanas. Eu vou lhe dar só um exemplo das conclusões. Na Ilha de Santiago temos uma palavra que, quando dirigimos às pessoas ingênuas, bacan. Você sabe a origem de bacan? Bacan em inglês. E vem do Bacus, o culto. Ou seja, pessoa embriagada. Uma pessoa ingênua. Para ver a influência. Aliás, o próprio Manuel António Martins diz que mais se falava inglês em Cabo Verde. Que era estranho o nome português. E hoje, essa alienação em Cabo Verde, de um povo que continua até os dias de hoje, vivendo como escravo, lutando contra si mesmo. Isso é o diário. Não sei se tem acompanhado o dilema da reivindicação, do anúncio da reivindicação em São Vicente. Eu tenho um artigo, de três artigos de 2014, 2015, 2016, sobre a formação de Mindelo. Esse diário divisionismo em Cabo Verde continua até o presente. Uns mais civilizados, que acreditam ser mais civilizados, e que acreditam que outro é menos civilizado, que é o projeto de Joaquim Pereira Marinho, que criou Mindelo como fuga à possibilidade dos habitantes do interior de Santiago assaltarem e tomarem o poder político na Vila da Praia. Certo? Então, para você ver que essa visão limitante dos arquivos europeus. E hoje, eu francamente, enquanto pesquisador calvariano, hoje, eu diria que nós temos uma dívida impagável com relação ao povo americano. Nem eu, se calhar, nem o Luís Napoleão, nem você estaria aqui se não fosse a ajuda dessas oito embarcações de 1832. E Manuel António Martins diz que ele tem vergonha de ser português. Ele tem vergonha de ser português. Devido ao regime opressor, contrário ao povo americano, um povo farto e livre. Então, depende do foco, depende qual é a sua fonte. A história vista, como diz Chartier, reconstruída para satisfazer os interesses do presente. Satisfazer ao interesse daqueles que têm poder, daqueles que exercem o poder. E em Cabo Verde, há um interesse de satisfazer as elites lisboeta com relação ao exercício, mostrar a influência de Portugal, mas quando nós tocamos na influência americana, há um silenciamento. Não se ensina às crianças em Cabo Verde. Nunca vi. E não está em nenhum programa de ensino em Cabo Verde a influência americana em Cabo Verde. Que é muito mais tenaz ao longo dos séculos 18, 19 e 20 do que realmente a própria influência portuguesa. Na nossa língua crioula, pouco estudado, sob uma perspectiva, um diário, as principais dissertações, teses formuladas em universidades europeias, que já por si são limitantes. Essa é uma perspectiva limitante que nós temos, no caso, em Cabo Verde. All right, thank you. Só mais uma pergunta. E aquele caso de, por exemplo, falava sobre a unificação de Brasil e Cabo Verde. Segundo vez que já houve esse assunto. Primeiro é uma pesquisa que começou a fazer. E se puder só falar um pouco sobre aquela. E segundo é, se eu falar uma imigração para os Estados Unidos de Cabo Verde, começa na 1830, mas da pesquisa que já não é muito antes. O que afirma? Sim, sim. Exato. E tem documentos, exato, que mostram que cabo-verdianos luta na guerra, exato, da revolução ali nos Estados Unidos. Exato. É uma coisa também que nunca está falando do nosso povo, do nosso caçador. Não pensamos cabo-verdianos no começo também para a América, só
ou na Casa de Balé, em 1960, ou depois da depois de independência de Cabo Verde. Se você poderia tocar só naqueles dois casos. Ok. Primeiro, uma questão é uma questão que tem piscina 10 de 2003, que é sobre influência e realmente, recentemente, numa testa, você viu no Brasil, está dando aula na pós-graduação, para mestrado e doutoramento, e uma das questões notórias naquele ponto ali é demonstra como um partido pró-Brasil e Brasil teve influência notória. E o próprio Samuel Rodgers Jr. tem um documento que te explica por que razão João da Mata Chapuzé foi exonerado enquanto governador, justamente porque esse envolvido naquele projeto ali. E foi preso e retornado para Lisboa. Então, tem duas facetas bem claras. Com relação a outra questão que coloca ali, com relação a, portanto, a consulado e também tudo aquele ideário que no tempo, de certa forma, porque veja, antes de mim, António Carreira tinha utilizado aqueles documentos. E o próprio António Correia Silva e Elis Andrade, e mais recentemente, o próprio Cláudio Furtado, né? Mas justamente, eles interpretam revolta e própria conjuntura de influência de Brasil como duas conjunturas diferentes com relação à revolta. António Carreira e o próprio Elis Andrade, foi dois processos. Mas que os dois arquivos, que os dois autos de processo, é um só ocupar pegas no arquivo. Ou seja, um só movimento. O que é que demonstra? Duas perguntas que tinha feito há cerca de 10 anos atrás. Se revolta é devido à conjuntura de seca, à prepotência de Morgado, por que nunca tinha revolta antes de 1821-22? Por que nunca tinha revolta antes de 1821-22? Se era devido à seca, não tinha seca antes. Se era devido à prepotência de Morgado, não tinha essa prepotência ali muito antes. Porque que decorre é que traduz na revolta. Porque não tem uma outra conjuntura diferente lá. Influência de Brasil, não teve sempre na Cabo Verde, mas mais notório a partir de 1821, com declaração de Constituição e necessidade uma certa circulação. E aquele ponto de circulação entre Rio de Janeiro e Cabo Verde era justamente Manuel António Martins, um liberal exaltado. E naquele sentido, ele tem seis artigos, é publicado maioria no Brasil, acerca de temática. E está passei na Cabo Verde, embaixada, um coletânea que me tem um capítulo só dedicado sobre relações Brasil-África. Ao contrário de Daniel Pereira, que tem, se não sabe, um livro sobre relações, Daniel Pereira citou o documento, mas incapaz de analisar o documento. E Daniel Pereira, naquele sentido ali, apenas utiliza documentos de arquivo histórico ultramarino. Me tem cerca de 20 peças de Samuel Rodgers Jr. com relação a impactos, e já apresenta 12, mas é 21 peças, porque em Capuri bem apresenta, analisa tudo o documento ali, né? Num pequeno espaço. E são 21 peças que te analisa a influência de Brasil. É outra conjuntura muito mais aprofundada do que foi analisado para estudiosos passados, que é limitante do ponto de vista de fontes que se utiliza e hipóteses de trabalho que se rola. I've been notified that we're allowed a couple more questions. If anybody wishes to ask a question, make it brief because we're running on time. Anyone else? Any other questions? So I want to thank you. Thank you for your assistance, your support here, and this is a research that I started 4 years ago, and next year I will publish all this research book that will be English book, and I appreciate your all your support here. Thank you so much.